Pergunta do Henrique Moreira. João tem 5 laranjas, chupou uma e deu 2 para Pedro. Sabendo disso, determine, usando a equação de Bhaskara, a massa do Sol. Sabendo-se que uma laranja pesa em média de 150 gramas, que alfa equivale ao dobro da metade de 8 e que a hipotenusa do quadrado perfeito é inversamente proporcional ao triplo do raio de uma laranja multiplicada pelo escorcionamento máximo de um snake 18.7. Adote, gravidade 9.8. Mano, o que tem na cabeça? O que passa na cabeça de um cara desse, velho? Meu Deus do céu, velho, meu Deus, eu não acredito no negócio desse, cara. Dá vontade de explodir o canal por causa de um cara desse. Galera, pra quem não sabe, o Henrique é o cara desse vídeo aqui, dançando igual uma marica. O Henrique é o cara que quase causou um acidente nesse vídeo. Ele também é o cara que tava dançando em cima do paredão aqui, igual uma bichinha. E ele também é o cara que aparece num monte de vídeo do canal aí. Então, quem quiser uma entrevista com ele, escreve nos comentários aí que vai ter outro vídeo. É nóis. Galera, hoje lotou de pergunta, esse vídeo lotou de pergunta. Geralmente quando eu posto um vídeo e deixo pra vocês escreverem as perguntas nos comentários, eu deixo 24 horas. Mas essa vez em 12, 13 horas mais ou menos já tava em 150 comentários. Como é que eu vou responder 150 perguntas em um vídeo só? Então eu peço desculpa porque eu tive que não selecionar, mas eu tive que meio que sortear as perguntas que eu ia responder. E quem eu não respondi, não fique triste, espero que vocês me entendam, porque também ninguém vai assistir um vídeo de 40 minutos, tá? Então, quem não teve a pergunta respondida, que vai ter outras oportunidades, tá? E daí manda de novo que eu vou respondendo, beleza? Peço desculpas aí pra quem não teve a pergunta respondida. E vale lembrar também que essa série do canal tava meio parada, porque depois que eu criei o WhatsApp, o pessoal manda pergunta no WhatsApp e tal. Só que eu tô querendo voltar porque eu recebo muitas perguntas parecidas. Então, com o vídeo, a pessoa vai lá, às vezes ela tinha aquela dúvida e resolve a dúvida dela, sana a dúvida dela, beleza? Então vamos lá, para a primeira pergunta de hoje. Como que se compara modas para comprar? Estava em dúvida entre o DSP3000, EX300RQE e o SD3000. Todos os 3000 RMS, porém Taramps é o mais barato. Stetson consome menos energia. O que eu faço para comprar um módulo com o outro? É, para comparar seria, ele escreveu errado. Bom, é o seguinte, a gente tem que ver os parâmetros. Você mesmo já respondeu a sua pergunta. Você sabe que um é mais barato, o homem consome menos energia. Então o que você tem que fazer? Comparar aí qual que consome mais energia, o preço, o que se adequa mais a você. Mas geralmente isso é questão de gosto, tá pessoal? Os módulos são bem parecidos, tá? Então isso aí é questão de gosto. Segunda pergunta, Paulo Eduardo. Felipe, minha caixa possui duto régua com 121 litros. O problema é que não possui divisória para dois falantes. Dois tornados 1100 vão tocar com a falta da divisória? Nossa, li tudo errado isso aqui, mas beleza, vocês entenderam, tá aí, vocês lerem. Bom, é o seguinte. Se os dois falantes foram comprados juntos e desde sempre são usados juntos, não tem problema que os dois estão tocando igual. O problema seria você colocar um falante usado com um novo, ou um mais fraco com um mais forte, aí daria problema. Nesse caso não tem problema, mas se você for fazer outra caixa, recomendo que coloque divisória, beleza? Pandinha Crisostomo Massarin. Porra, nome da hora, hein? Você vendeu seus Zeros Hammer? O que achou dos Ultra 550? Sim, eu vendi meus Hammer, tá? E o que eu achei dos Ultra... Falantes sensacionais, os meus estão tudo com bobina de Captain, só uma bobina reforçada. Depois eu faço um vídeo explicando sobre isso. Mas, excelente falante, sem comentários. E Aller Silva. Sei lá como é que fala. Módulos Power System é bom? E esse W alto-falantes também é bom ou não? Sim, são excelentes marcas. O que acontece é que elas são mais famosas em uma determinada região e nas outras prevalecem outras marcas. Por exemplo, aqui não se usa módulo Power System, nem acha para vender. E SW também não, porém no Norte, Nordeste, são marcas bem fortes, então são excelentes marcas, tá? Boombest Sound. Qual a voltagem da fonte para carregar a bateria? Bom, isso quem vai responder é cada fabricante de bateria. Existem baterias que a voltagem assim, recomendada é entre 13.8 e 14 volts, já as estacionárias, por exemplo, é entre 14.4 e 14.5, então depende da bateria. Eu aconselho que você pegue o manual dessa bateria e leia, porque ninguém melhor que o fabricante para responder a sua pergunta. Matheus Sertório, se eu ligar uma bateria zero em uma meia ruim, que não esteja segurando carga, a boa vai estragar? Matheus, é o seguinte, eu vou explicar primeiro para você entender a resposta depois. O que acontece é que se você pegar uma bateria que não está segurando carga e colocar junto que uma que está boa, que está segurando carga, a bateria que não segura vai roubar a carga da que está boa. Então a bateria boa vai ficar descarregando, descarregando direto, entendeu? E com isso a vida útil dela vai ser menor. Então, pode-se dizer sim que se misturar uma boa com a ruim, a boa vai estragar também. Mas é por causa da questão de consumo de carga, beleza? Paulo Formentini.
O manual da minha HD 8000 recomenda um disjuntor de 450A. Nunca encontrei um disjuntor dessa capacidade. Como eu posso proteger meu sistema? Ligação de disjuntor em paralelo? Não, não. Esquece disjuntor em paralelo. E sim, tem sim de 450A, tá? Só que é um disjuntor, meu, muito grande. Porque 450A para 110, 220 volts, você vai usar cabo aí de, sei lá, 200mm, 150mm, 240mm. Então são disjuntores bem cavalo mesmo. Mas isso que o manual recomenda é, por exemplo, se você fosse usar tipo SPL, que é uma faixa contínua mesmo de grave, que está puxando a corrente contínua mesmo. Tem que ser um disjuntor desse aí, senão ia desarmar o módulo. Mas para o nosso caso aí de consumo comum, que é tipo as músicas têm os picos, as batidas, não é um consumo contínuo, você pode colocar um de 100A tranquilo, não vai desarmar. E também eu aposto que você não vai usar os 8.000 RMS só do seu módulo. Com certeza você está usando aí mais ou menos 4.000, 5.000 RMS, que é o que a gente faz, né? Deixa uma faixa de sobra aí para o módulo trabalhar tranquilo. Então, tranquilo, beleza. Pode usar um disjuntor de 100A, 120A. Se você colocar um de 100 e cair, por exemplo, você pode trocar para um maior, não tem problema. Eu só não aconselho você colocar um muito grande, porque se der um curto, ele pode não desarmar. Já se você colocar um pequeno, é fácil você saber se ele está bem dimensionado ou mal dimensionado para o seu som, tá? Denis Souza, eu acho que é isso. Full Trap ou Euclides? Essa pergunta também é do DJ Feijão e do Douglas Matheus. Bem treta, hein, pessoal? Bom, seguinte, para responder a pergunta de vocês, e eu aposto que isso é dúvida de muita gente mesmo, que o marketing está pesado em cima da Full Trap. Primeira coisa que eu vou falar, essa caixa não é nova, tá, pessoal? Essa caixa já é projeto, ó. Tá? O marketing que tá vindo agora, tá? Eu adoro essa caixa também, não tô falando mal, não. O que acontece é o seguinte, depende do uso. Eu acredito que a Full Trap, eu nunca coloquei uma Euclides do lado da Full Trap, mas eu já ouvi as duas tocando. Eu acredito que a Full Trap, ela arrebenta bem mais nos graves, em ambientes assim, que tá todo mundo perto do som ali e tal. Agora a Euclides manda o som bem mais longe, tá? Então, depende do seu uso. Não tem como falar que uma é melhor, outra é pior, depende pra que você quer, entendeu? Gabriel Júlio, Felipe, como você instalou os LEDs no seu som e qual o tipo de LED? Bom, a fita de LED é a 50-50, tá? É o tipo de LED. Mas eu já nem recomendo usar essa aí mais, eu recomendo usar as digitais, tá? E pra instalar é bem simples, é só ligar ela, né? É de encaixe, não tem erro, não tem como, é só colocar e encaixar e já era, tá funcionando. Inclusive elas vêm com o manual explicando certinho, beleza? Não tem nem o que falar sobre essa pergunta. Marcos Sereno, qual a marca de amplificador vem se destacando onde você mora? Soundmax, Sound Digital, Power System, Stetson, Banda ou bom e velho Tarampis continuar na frente? Marcos, bacana a sua pergunta. Eu não tô falando qual marca é melhor ou pior, tá? Só tô falando sobre região. Por exemplo, Norte, Nordeste é Soundmax, Power System. No Sul, geralmente é Sound Digital, o pessoal gosta mais. E aqui na nossa região, Sudeste, Paraná, tal, São Paulo, Paraná, geralmente é Stetson, às vezes Banda, Tarampis. Porque essas marcas são fabricadas aqui, então são mais regionais, tá? Mas Tarampis é o que a gente mais vê mesmo, tá? Tarampis é o mais famoso aí, vamos dizer assim. Não que seja melhor, mas é o que o pessoal mais usa. Felipe Leandro, conversor RCA, alguma marca indica? Li errado, mas tá valendo, vocês entenderam. Bom, eu indico Stetson, já usei, é muito bom, beleza? Mas tem outras marcas também excelentes. Manuel Júnior, na sua opinião, esses 69 da Pioneer Nacional são melhores que os importados? Cara, são equivalentes, tá? Não vou falar que é melhor, que é pior, mas são muito bons também. E o melhor é que são um preço acessível, porque são feitos no Brasil, né? Não tem taxa de importação, frete, essas coisas. Então, são equivalentes. André Pena, qual o carro dos sonhos equipado com o quê? Valeu pela pergunta aí, eu acho bacana quando o pessoal pergunta sobre mim. Um dia eu vou fazer um vídeo explicando sobre mim ainda. Eu acho que agora não é a hora, mas essa hora vai chegar. Carro dos sonhos, pra mim, é caminhonete. Não tem boca. Eu fui criado no sítio, inclusive eu ainda hoje moro em sítio. E pra mim tem que ser caminhonete mesmo, tá? Agora, qual caminhonete? Sei lá, nunca parei pra pensar. E equipado com o quê? Bom, eu nunca gostei de equipar carro, tá? É só som mesmo e já era. Renan Tavares, alguma dica para montar painel de módulos em uma Strada Adventure e cabine dupla? Cara, cabine dupla é sempre um problema, viu? Até caminhonete grande tem um problema sobre porta-módulos. Agora o que você pode fazer é tentar colocar debaixo do banco, sabe? Eu não sei, eu nunca vi uma estrada cabine dupla, nunca montei som em uma estrada cabine dupla. Mas eu acho que atrás do banco dá, sim. Se fazer um projeto bem show de bola mesmo, eu acho que dá. Então, pergunta do Lucas Rocha. Qual subwoofer você recomendaria para colocar na Saveiro? A marca polegadas. Bom,
Eu tô usando um bicho papão na Saveiro, um Evolution de 650 ms 12. Inclusive não tem vídeo sobre isso no meu canal ainda, depois eu faço um vídeo mostrando, ficou muito show de bola. Agora você pode usar cara preta, você pode usar desde cara preta, Bomber, que é o bicho papão, você pode usar os importados JL, enfim. Aí você que vai escolher o que é mais acessível pra você. João Luiz Manarim. Felipe, por que você colocou outro Travox ao invés de colocar dois falantes mais fortes? Cara, pelo simples fato de você ter oito falantes excursionando, você vai conseguir um grave a mais, porque você vai ter mais deslocamento de ar. E também porque você tem os falantes mais fracos, ele tocando baixo, ele ainda possui um rendimento legal, porque a bobina é mais leve, ele consegue trabalhar mais fácil. Só por causa disso, tá? Thiago Henrique, posso colocar um disjuntor em uma fonte usina ou não precisa? Não, não preciso, porque a usina já tem disjuntor. Inclusive no manual você não acha nada falando sobre isso. Eu, quando fui instalar minha usina, eu pesquisei sobre isso e eu vi que não é necessário, beleza? André Fernandes, bom dia, tenho um Vectra 2006, eu viro o volante e cai a rotação da lenta. Você sabe me dizer o que pode ser? André, bacana a sua pergunta, viu? Foge do conteúdo do canal, mas é bem-vinda também, tá? E eu vou responder a sua pergunta. O que acontece é que seu Vectra, ele é direção hidráulica, e para ele ter direção hidráulica, ele precisa ter uma bomba hidráulica. E quando você vira o volante, você esterça o volante, você está abusando da bomba, você está forçando ela. É a mesma coisa que acontece com o carro em lenta e você liga o ar-condicionado, também cai rotação. Então isso não é um problema, tá? Isso é super comum, tá? Tranquilo. É a bomba hidráulica forçando mais, beleza? Então pode ficar tranquilo que seu carro não tem nenhum problema. Rodrigo Brustolin, o que você me diz? É melhor colocar 4 falantes 550 ou 2 de 1350 da Hard Power? Cara, eu particularmente, tô falando isso pessoalmente porque eu já tive os falantes mais fortes e agora tô com falante de 550. Eu prefiro os de 550 por tocar melhor, tá? Mas se você quer barracha, um pico aí de frequência, inclusive competir em categoria de dois falantes, aí recomendo falantes mais fortes, tá? Então depende pro que você quer, e se quer pra ouvir música ou se quer barrachar. Murilo. Ô Filipão, cara, eu tenho um HDMI 8000 e queria ligar 4 Tomahawk de 1000 ms cada um. Teria algum problema? Não, tranquilo. É só fazer o corte certinho pra eles e não abusar, não deixar clipar, tá? Não vai ter problema nenhum não, pode ficar tranquilo. Eliseu Augusto, pensa em montar outro som? Sim, eu tenho plano de montar outro som sim. Para 2017 vai continuar os falantes de 12, tá? Eu tenho um projeto aí, não quero falar, mas aumentar a quantidade de falantes, tá? Os tornados não vou vender, tá? Quero deixar claro que eu não vou vender. Agora para 2018 eu tenho um plano de montar outro projeto sim, e eu não vou falar agora não, uma outra hora eu falo, beleza? Marcos Vinícius, faz um vídeo mostrando sua casa? Aí é foda, hein? Manda salve, sou fã do seu canal aqui do Rio de Janeiro. Tamo junto, velho, salve pra você aí. Outra hora eu faço um vídeo mostrando minha casa, tá? Isso aí é um pouco complicado, porque... Bom, é complicado, mas eu vou fazer sim, beleza? É nóis, Marcos, valeu. Paulo Oliveira, quando eu utilizo crossover, eu ainda preciso regular os módulos? Ou é só mexer no ganho e deixar o LPF e HPF de qualquer jeito? Cara, não é deixar de qualquer jeito não, mas se você usar crossover, você não precisa mexer no módulo. A única coisa é que você tem que deixar o HPF no mínimo ou o LPF no full. Pra quê? Pra passar todas as frequências e assim você poder cortar no crossover. Porque se você deixar meio adoidado ali, às vezes você coloca, tipo, por exemplo, um falante de 15 lá, de 80 Hz a 600 Hz, e não vai passar todas essas frequências porque o módulo tá cortado de um jeito lá. Então o que você tem que fazer é deixar um no mínimo e outro no máximo, beleza. Aí você regula no crossover. Tá joia? Mas você não precisa mexer no módulo não, é só pra poder passar as frequências. Bom, galera, então o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Mais uma vez eu peço desculpa a quem não foi respondido, tá? Vai ter outras oportunidades. Eu vou continuar fazendo esse vídeo dessa série, beleza? Com mais frequência, inclusive. E eu fui falando meio acelerado porque tinha bastante pergunta hoje. Eu não queria que o vídeo ficasse muito extenso. Então é isso aí, pessoal. Quem gostou, deixa o like aí, favorita o vídeo, tá? Compartilha com seus amigos. O canal é novo, mas eu pretendo melhorar cada vez mais, beleza? Então tamo junto, pessoal. É nóis, valeu!